RB Solar hoje aqui no Instituto Peri, na Zona Norte de São Paulo. Logo mais, esse espaço será transformado em uma grande sala de cinema. Agradecer o Cidário, agradecer o projeto, o pessoal do projeto, Felipe Solar. Pra gente é muito importante. Eu tenho grande o amor que a gente tem por essa quadra, porque ela representa pra nós um quadro, né? No meio da publicidade. Viva o Instituto Peri! Viva! Viva o Felipe Solar! Viva! Viva o cinema brasileiro! Jardim Peri, que vai assistir o Torrica 2. Beijo da Evelyn pra você.